Boa tarde, mochileiro! Boa tarde! Estamos na exposição dos gêmeos! E você acompanha tudo com a gente agora! Gêmeos trazem sua exposição pela primeira vez na capital mineira. A arte de Gustavo e Otávio Pandolfo faz parte do nosso dia a dia. Ela pode estar no muro de uma rua, na pintura de um avião, na lateral de um prédio ou até mesmo dentro de um museu. Gêmeos Nossos Segredos é uma exposição retrospectiva panorâmica que apresenta a trajetória da dupla dos irmãos e artistas Gustavo e Otávio, reunindo pequenos registros do processo criativo dos artistas, como desenhos, estudos técnicos, grafite de rua, pinturas e esculturas. A exposição conta com mais de 1000 itens compartilhados pelos artistas. No terceiro andar do Centro Cultural do Banco do Brasil, você vai encontrar muita coisa interessante sobre eles. Há um vasto acervo sobre grafite, break e rap, além de capa de discos, roupas e vídeos antigos, uma estética muito marcante na obra deles. A curadoria da exposição foi feita por eles e guarda algumas preciosidades, como por exemplo, os cadernos que eles usavam, anotações, coisas que trazem a memória dessa atmosfera de criação e espontaneidade nas ruas. Vale a pena gastar um tempinho apreciando os quadros e as esculturas. São peças muito ricas em detalhes e cores. Algumas partes são cheias de luzes e personagens do universo lúdico criado pelos gêmeos. Uma outra sala que merece uma pausa nas fotos e vídeos está bem no final do percurso. Nela estão duas telas que os gêmeos fizeram com Banksy, uma das poucas colaborações do artista britânico. E no térreo do CCBB tem uma peça gigantesca instalada.
exposição Os Gêmeos, Nossos Segredos ficará em Belo Horizonte até 22 de maio, no CCBB, Centro Cultural do Banco do Brasil, em Belo Horizonte, na Praça da Liberdade. A entrada é gratuita, mas é preciso pegar ingresso na bilheteria para ter acesso. A visitação pode ser feita de quarta a segunda, das 10 às 22 horas. Se você gostou desse vídeo, clica no gostei, se inscreve no nosso canal e não deixa de compartilhar com os seus amigos nas redes sociais. E claro, a gente vai deixar aqui no cantinho aquela nossa indicação do vídeo que escreveu aqui agora. Então, até o próximo vídeo. Valeu!